O que é lançar o corpinho? Não existe essa onda mais de você ficar com a gatinha, você ficar com o gatinho. Não existe esse lance. O lance agora do momento é você estar à toa, você vai lançar aquele corpinho saradão na beira da praia, fazendo som com a Marina Conservara. É isso aí, é sucesso, bora nessa! Se tá à toa e lança, vou lançar um corpinho. Se tá à toa e lança. Então abre, abre. Obrigado, mas abre. Ô carniça! Ô, sintoniza na 100.5 aí. 100.5? 100.5.